pessoa, essencialmente urbana. Necessito do corre-corre, do ambiente poluído da cidade grande. Gosto das buzinas dos carros, do som eletrizante da guitarra, da energia dos shows de rock. A cidade grande é o ambiente que escolhi para ganhar a vida e estar a par das novidades do mundo. No entanto, nunca deixei de lado minhas raízes rurais. Saí de uma tradicional família proprietária de terras na região de Paracatu, noroeste de Minas Gerais. O aspecto que sempre me fascinou na zona rural nunca foi a suntuosidade das antigas casas grandes, a diversidade dos rebanhos ou traços da herança colonial, que sugere superioridade social aos fazendeiros, e sim o aspecto de sabedoria popular do caipira. Não o caipira no sentido pejorativo, jocoso, mas aquele pequeno agricultor que leva sua vida com determinação, alegria e singularidade. E tudo isso representado na figura de Julião, que sempre me remeteu aos personagens de Guimarães Rosa e o Caipira, tão bem relatado por Darcy Ribeiro. No esquema de parceria rural, Julião morou por 3 anos nos 20 hectares de terra que me ficaram como herança da antiga fazenda de meu pai. Dividia comigo metade da produção de sua lavoura, quando era meu meieiro, e me dava a terça parte dela, quando era meu terceiro. Eu tinha uma lavoura, primeiro ano eu cuia foi muito. Aí eu era o pé de boi dele, ó. Né? Todo trem eu tava junto com ele, ó. Lá embaixo, nós vamos lá. Vou mostrar pra vocês a distância lá onde era dele. Era, né? Cuia foi muito mil nesse ano. Não, cuia 36 carros de foi, vila de lá, foi, não foi não? Foi. Que ano foi aquilo? Foi eu tenho, 90 eu tenho aqui, ó. Cadê você trouxe? Eu tô precisando, você vai formar pra médico? Médico? Mas você quer formar pra médico? Eu tenho um machucão aqui lá do Sarroça, ó. Você vai formar pra mim, pra você tratar dele pra mim? Aí a pinta aí, ó. Que foi isso aí? É. Cana de milho. Foi o quê? Foi cana de milho? Cana de milho. Quem dera, eu não escondo quando eu bebia. Agora que você lembrou que precisa de mim, agora é que é a hora do... Ah, ele tá me pegando aqui, né? Tá escutando aí, né? Não, hoje não vai falar nada, não. Páginas de Monteiro Lobato, que revelaram as camadas cultas do país, a figura do Jeca Tatu, divulgam uma interpretação falsa do caipira. Para Lobato, o caipira não passava de um piolho da terra, espécie de praga incendiária que atiçava fogo à mata, destruindo enormes riquezas florestais para plantar seus pobres roçados. Quem fazia essa descrição era um intelectual fazendeiro da Buquira, incapaz de enxergar o traumatismo cultural em que vivia o caipira, já marginalizado e resistente ao abandono de seu modo tradicional de vida. Como é que é o seu nome todo? Francisco Alves Teixeira dos Santos. E por que o caipira não pode falar? Dizer? Não pode falar. Por quê? Que falar o povo me pega. Que história que é? Não sei. Tem segredo, né? É? Aí pegou e ficou Julião. Julião eu considero como apelido, mas não é apelido. Julião nasceu Francisco. Costumei me chamá-lo Julião por influência de meu pai, que foi seu patrão por muitos anos. Nem eu mesmo sei ao certo porque é Julião seu apelido. Desconfio que seja pela sua religiosidade, pela sua relação com os rituais afro-brasileiros. Eu sou do Estranho. Católico e Espírita.
Então eu não posso ficar falando muito não, que vai indo. Tá dando uma jarrupim ruim. Começa a tremer, na radiação. Por quê? Principalmente se o pedaço falar alto, agora moderado não. Pode falar tranquilo, gente. É o caso que eu falo com você, que é, tem segredo, e isso, que eu sou batizado 3 vezes. Um em casa e 2 eu não vou falar. Mas depois não me pegar. Por isso que o povo não me pega, senão o povo já tinha acabado comigo. Como assim? Que povo? Não sei, eu que sou bem batizado. Nesse ambiente de lavoura, o roça, no seu linguajar, criou 12 filhos. No seu ramo, é um conhecedor. Apesar de não ter a seu alcance a tecnologia de um trator, plantadeira, colheitadeira ou pivô de irrigação, tem domínio do que faz. Não sabe manusear uma caneta. Maneja bem uma matraca ou carpideira. Passou uns 3 dias de nova, aí pode plantar. Até a cheia, né? Já na minguando não é bom. O trem que é milho, esses trem. A mandioca é cheia na minguando. Quando você vai plantar milho, você espera a lua vir para... Se ela tiver nova, eu não planto. Porque bloqueia tudo. Dá broca, cai tudo. Como assim? Dá broca, dá besouro no pé, cai. Dá lagarta no oi. Ah, de chuva eu não sei não. Você não vê quando tá, demora a vir, a gente faz penitência para ela vir? Reza nos cruzeiros, carrega água, joga água nos cruzeiros. Aí costuma armar a nuvem aí, ó, de momento aí a água cai. Você tá lá no cruzeiro, solão quente, costuma você chegar em casa com chuva. Arma de momento. É Deus. Não for Deus quem vai mandar chuva? O bicho não tem poder disso, não. Julião, e a história da cobra que você foi picado? Foi mais de uma vez? 2 vezes. Primeiro, a jararaca, derradeira foi moscavel. Eu falo é derradeira, tem que ser derradeira, né? Nunca tomei um remédio de farmácia pra essa. Esse trem. E disse que tinha que tomar, né? O soro. É por isso que eu sinto esse trem. Ele sobe. É um barulho, mesmo jeito de chucar do bicho. Chia, do mesmo jeito. Igual o chucar tá da cobra, você sente? Tá com mais de 12 anos eu com esse barulho. Desse lado aqui, ó. Direto. Ele tá aqui, ele tá despejando, chiando. Conversando com você, ele tá chiando. Você acha que é por causa do veneno da cobra? É o veneno. Que veneno. Tá ainda. É, o veneno faz do mesmo jeito. Ele sobe, né? Mas vem cá, e esses remédios que você tomou? Quem te indicou esses remédios? O benzedor, ele sou, arrancou o broto taboque, machucou na água e me deu. Pra beber? Pra beber. E sarou? Taboque. Aí sarou que benzeu, né? Murungu, olha lá, aquele pau lá, ó. É, tira a casca aqui, ó. A casca faz o chá. E é bom pra sangue? É bom pro sangue. Quando eu tô lá, eu fico demoro muito sem ir pro mato, eu adoeço. Então eu tenho que ir pra extrair e pegar minha saúde, que eu gosto do verde. Pronto. Isso aqui é planta minha da horta aqui. Pra ficar o pó amarelo pro aí você corta ele, sobe, faz o pó. Aí, ó, Santa Bárbara é isso aí, ó, isso é pó. Vamos tomar uma cerveja pra nós? Você não bebe mais não? Nada. Mas o Pito não larga, não. Isso não larga. Ele também ofende, né? E eu? Não. Ele mas também ofende. O Pito tem quantos anos, seu fumo? Ah, esse ainda rendeu rapagote. Esse aí você não larga, não gosta? Não? Aprendi por conta de dor de dente. E nesse tempo não usava arrancação de dente, né? Então tinha que fumar nele para o dente parar de doer. E aí aprendi. O que você acha desse MST, desse negócio de reforma agrária, pra... Entrar no lódio, ter uai, é bom, né? É bom. Eu não, você tinha tô, coragem eu não de entrar? Num, eu tinha. Eu não entrei porque o que saiu primeiro eu não quis mexer, porque era já com Pedro. Que era na terra do meu tio, que foi patrão seu, né? Foi patrão meu e ele nunca me amolou, né? Então eu não quis por isso. Não, eu tinha ido. Teve gente que arrumava pra mim, né? Encaminhava pra mim, eu não quis. Não estava lá também. Não.
Aí depois eu vim pra cá e fui trabalhar de vaqueiro. Aí foi 11 anos. Mas você não gosta muito de vaqueiragem, não? Você prefere a roça? Prefere a roça. Prefere a roça. Como indenização, recebeu de minha família, em 1994, uma casa na periferia de Paracatu, no valor de R$ 2.500, para onde pôde levar sua mulher e filhos menores. Achava que eles tinham que ter me dado, era mais, né? R$ 2.500, não? E ainda eu ficava mastigando. Preferia um pedaço de terra na fazenda do que uma casa na cidade? Sim. Eu não como chute de bola em qualquer lugar, filho. Depois vocês veem todo mundo e vêm cá olhar. Vocês veem se está tudo plantadinho, tudo bonito. Com a família instalada na cidade, Julião consegue seu ganha-pão plantando lavoura na terra de seu filho Zé. Nos dias de hoje, quase não há mais lugar para as formas de vida não mercantis do caipira, nem para a manutenção de suas crenças tradicionais, de seus hábitos arcaicos e de sua economia familiar. Uma comunidade caipira que conserva as antigas formas de sociabilidade é hoje uma sobrevivência rara. Zé, um dos 12 filhos de Julião, é um exemplo do vaqueiro assalariado que conseguiu comprar seu próprio pedaço de terra e ainda conserva os hábitos antigos, herdados da tradição sertaneja e caipira. Mas para Julião, tudo se deu de forma diferente, já que pertence a uma geração anterior. De lavoura eu fiz casa, complicado, só que o fazendeiro não dá pé pra pobre, né? Daí pra cá só tem petecou, você meteu o pé na polpa, fui pra lá pra Doutor Joaquim, de Doutor Joaquim eu deixei uma roça madura, a outra perdeu com sol de arroz, milho tava bom. O trem já era na meia, eu dei na meia pro outro colher, quer dizer que a parte minha, dividi de novo, né? Nem colher eu colhi, mudei pro bustico do Zito, né? Chega ali, o diabo do homem não dava serviço, falei, aqui não serve pra mim. Aí tava na cama, onde é que eu vou, onde é que eu vou, pra cidade eu não vou. Aí você mandou me chamar pra vir pra aí, eu vim, eu falei com você que eu não ficava o tempo que fosse e não dava você trabalho. Mas você, aí você cismou, né, que eles viviam furruando você pra tirar eu de lá, né, não foi? Você nem falou comigo. Eu dei você trabalho? De jeito nenhum, não tem, é isso que eu falo. A cultura caipira se desintegra aos poucos, com o impacto causado pelas novas formas comerciais de produção agropecuária. Não há lugar para o caipira nessa nova estrutura, a qual não permitiu sua integração na categoria de pequenos proprietários. O monopólio da terra, fundado no domínio do poder político pela oligarquia agrícola, nunca deixou que isso acontecesse. Você acha que o fato de você não saber ler atrapalha muita coisa na sua vida? Atrapalha. Porque se eu soubesse um pouquinho, aí o povo não podia comigo não. Fazendeiro nenhum podia comigo não. Aí eu mostrava eles, mas eu desgama porque eu não aprendi. Só bananeira só, eu tinha ali 65 ovelhas lá naquele trem. Aquela primeira morada, né? Pitecou tudo. Então é o caso que eu saí, hoje eu podia estar comendo, né? Só o que não dava aí essas 65 covetas de banana, né? Que eu tinha lá, tinha meu canavial, tinha mandiocalo, né? Tocava minha roça lá, que dava muito milho, tá ele aí, né? Dava muito milho, né? Então, se eu tivesse lá, não ia ficar lá. Se eu tivesse lá, eu tava melhor, né? Porque eu não gosto de cidade, né? Então, eu não tinha quebrado cabeça igual eu quebrei, só deu pro juiz. O que eu tirei daí? Tirei 2,50, que né? Que vale isso? É dinheiro comprar fumo e ainda tem me mastigar ainda? Você nunca teve uma terra? Não. Nunca teve? Não. Enquanto fui proprietário dos 20 hectares de terra, Julião pôde ali viver, plantar, produzir e ser feliz. Ironicamente, Julião, que sempre viveu da terra, se depara na velhice sem sua posse.
Eu também me vi sem a terra, forçado que fui a negociá-la, pela necessidade de custear os 4 anos e meio do curso de jornalismo aqui na Universidade Católica de Brasília. Optei pela instrução, pelo corre-corre, pelo ambiente poluído da cidade grande, pelas buzinas dos carros, pelo som eletrizante da guitarra, pela energia dos shows de rock.